Sai dele. Vai lá. Ketchup aí? Ken, seguinte, você vai ter que vir daqui. Eu encontrei ele lá, cara. Vai ser mais ou menos aí. Vamos lá, ô Lucão, já era, Marcão, corta aí, basicamente isso daí. Vai ficar tudo preto e branco. Já era, aí, fica assim, você vai ficar de lado. Aí, mano, isso, ó, pega filma os pezinhos, filma os pezinhos dele balançando. Vai balançando os pezinhos, só quando... Vai, vamos lá. Rápido, rápido. Um, dois, três, deixa vai. Eu pegar o que aqui. Lucão, deita. Não, deita primeiro. Vamos aí, aí, vamos nessa. Vamos, vai lá. Ó, tem gente vindo aí, o pedaço aí. Tem barulho. Agora, você vai deitar, não. Você deita, eu vou colocar aquele tipo aí. Isso, pega esse de tapioca. Beleza. Calma. Aí, Ju, você vai vir de lá agora. Vai pra lá. Vem de lá. Vamos lá, Lucão. Vamos lá. Vamos logo aí que eu quero ir embora. Não, mas eu quero ir embora. Eu quero comer. Vamos, gente, na boa, tem moço ainda ali já. Eu tô com fome, pô. Eu vi a moça aqui, olha aqui, vambora. Um, dois, três, deixa eu pegar o que aqui. Joga o ketchup na mão. Deita primeiro. Vamos aí, vamos nessa. Vamos, tem gente vindo aí, o